Seja bem-vindo ao canal TopTube Fontes de Renda Online. Não se esqueça de inscrever-se para fortalecer o canal, dar aquele like e ativar o sininho para receber atualizações. Agora vamos para o vídeo. Fala pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, espero encontrá-los aí, todo mundo na Santa Paz e com muita saúde aí, né? Que é o nosso bem maior que a gente precisa, né? De paz, principalmente de saúde e de paz, tá ok? Então pessoal, nesse vídeo aqui eu vou trazer essa plataforma aqui que faz bastante tempo, né? Que está aí dentro do mercado pagando direitinho aí, é uma falsa aí, a CoinPayU. Né? Já tem outros vídeos aí, meu aí. Clique mas no eu vou gostei. Trazer uma, aliás, umas duas no canal. Atualizações dessa e ative plataforma. O sininho. Então, para isso, vocês têm que sempre, primeiramente, você tem que se inscrever no canal. E segundo, vocês têm que ativar as notificações, né? Colocando como todas. Porque tem vídeos anteriores disso aqui que está com... com layout antigo, né? E eu estou fazendo esse vídeo agora com a mesma CoinPayU, né? Com essa plataforma. E também vou também falar sobre algumas atualizações que ela fez, tá bom? Então com isso, você estando com a notificação ligada, ela vai te mandar aí, né? Mas te avisando que você vai, né? Que eu vou subir um vídeo, então já subi um vídeo. Então você vai entrar e vai sempre estar atualizado, ok? Então a CoinPayU, pessoal, ela é uma plataforma que trabalha com essas criptomoedas aqui, tá? É uma false, tá? Você pode aí, ela tá sempre modelando o projeto dele aqui, que é um projeto tanto de a pessoa fazer anúncio, né? Adversário, at CoinPayU, que é vocês fazer os anúncios, e também para quem vai também, né? Se o usuário, né, que vai aí trabalhar aí fazendo essa roda girar aí, ok? Então aqui ela tem aí uns projetos, né, que são as plataformas que estão aí de parceria com eles. Pode ver aqui, ó, Ruby Global, Rockex, KuCoin, Exum, Contager, né, e a Binance, Bitdeer, Ru e Index, né, Indoex. Então essas plataformas são tudo exchange, pessoal, são plataformas aí que são as melhores plataformas aí mundial. Então tá aí, é uma parceria com eles aí, tá? O score dele aqui é quase 5 estrelas, ok? Olha a quantidade de usuário aqui, a quantidade aí de impressões por semana, tá? Quantidade de pagamento, paga direitinho, aqui tem, só tem esses idiomas aqui, ok? Então o meu foco aqui que eu vou passar para vocês, né, é uma atualização da Faust dela. Hoje ela tá trabalhando, ela incluiu a Shiba Inu, né? Então vamos aqui, como vocês podem ver, ó, BTC, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Doge, Dash, né? Aqui é Tron, né? Tether, isso aqui é FaucetPay, aqui é o Payer, né? Aqui é BNB, essa daqui eu não conheço, que acho que é Cardano, né? E a Shiba Inu foi incluída aqui. Então, para que vocês tenham, para quem está procurando aí, né, ganhar Shiba, essa aqui é a plataforma ideal para que vocês possam aí, literalmente dizendo aí, tranquilamente, tá? De boa aí, porque ela não é uma plataforma que não tem tantos anúncios, né? Ela trabalha dentro da própria plataforma, dentro da própria página, né? Você abre, não precisa abrir outra página. Eu vou mostrar aqui. Para isso, eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo. Vocês vão clicar aí, vão se registrar, né? Se registrando aqui, você vai abrir esse formuláriozinho aqui. Você vai colocar um username, colocar um e-mail, né? Uma senha, repete a senha aqui, né? I agree to, né? Term yourself. E o privacy policy. Então você tem que aceitar os termos de serviço e política de privacidade, ok?
E aí você escolhe aqui qual tipo de captcha que você quer usar aqui, marca aqui e manda se registrar. Ele vai mandar um link pro seu e-mail aqui, ó, tá? E-mail de ativação da conta, ok? Detalhe muito importante que eu vou falar a partir de agora. Vocês têm, né, que ficar ligado nesse detalhe. A plataforma, se você ficar 3 meses, 90 dias, tá? 90 dias, se você ficar 90 dias sem atividade, ela vão bloquear sua conta, ela vão excluir sua conta, tá? Com todas as informações que você tinha ganho. Então preste atenção, leia os termos. Clique no gostei, tá? Procure ler os termos. Inscreva-se serviço, no canal, tá? Que aí tá lá escrito. E ative o sininho. Que você eles vão sem aviso prévio, tá? Eles vão te bloquear, vão tirar todo o teu saldo, todos os teus inscritos. Você vai ficar com a conta limpa, ok? Então não passe mais de 3 meses. Se você chegar 90 dias sem atividade, sem entrar na plataforma, sem fazer nenhuma atividade, mesmo que você tenha muitos indicados, eles vão bloquear a sua conta. Então você precisa fazer login, fazer algum tipo de atividade. Então entre aí de semana em semana, de mês em mês, mas não deixe passar 90 dias, porque eles vão, você vai perder sua conta. Para você ativar, você pode ativar sua conta com o mesmo login, mesma senha, só que você vai perder todos os teus dados, todos os teus lucros, né, o que você ganhou, os teus afiliados, né, você vai perder tudo. Então tome cuidado, está aí avisado. Fazendo isso aqui, você vai fazer o login, né, depois que você ir lá no seu e-mail aqui e ativar sua conta, você vai fazer o login. Login, você vai entrar, no meu caso aqui são as minhas informações, já estão aqui pré-informadas. Você vão aqui colocar não sou o robô e aqui login, tá? Essa é a plataforma, é o dashboard, né, dela. Então aqui nós temos aqui, né, o teu login que você se cadastrou, né, a quantidade de pontos aqui. Eu tô aqui iniciando com vocês, apesar, né, de eu ter uma conta antiga, porque eu perdi, eu passei mais de 90 dias e tô reiniciando, que a plataforma não foi culpa da plataforma, os termos tá tudo ali escrito, você que não obedece os termos, tá? Por isso que eu tô renovando minha conta, estou começando de novo do zero, porque eu quem fui o culpado, tá? Não foi a plataforma, tá aqui os termos, se lê, eu passei, me descuidei, passei aí mais de 3 meses aí e minha conta foi, já tinha com bastante referido, tava, né, com bastante satoshi aqui, né, já pronto para fazer um saque, e aí eu perdi aí o tempo e eu fui ativar a conta, veio com isso aqui tudo zerado, né, referência zerada, balanço zerado. Então tome cuidado aí, fica aí essa dica, fica aí esse aviso, tá bom? Então você chegando aqui, as tarefas que você tem que fazer, você tem aqui o View Ads, tem Offer, né, que são oferta aí, são, você vai fazer aí, são pesquisa, né, pesquisa remunerada. E aqui, ó, você, todos esses sites aqui são sites aqui de pesquisa, né, de pesquisa remunerada, que são aquelas, você vai respondendo as pesquisas e eles vão, que paga bastante, né? Esse site aqui é o Offer Touro, né? E aqui o Yuno, AdGate Media, também são sites muito bons que estão aqui dentro, né? AdSense Media também tá aqui, é muito bom. Esse aqui eu não conheço muito, esse aqui, mas esses aqui eu conheço, tá? Offer Touro, Time Books também, paga direitinho, tá? BitLab, esse eu não conheço, tá? E também esses aqui são, eu já vi, mas não conheço, tá? Nunca trabalhei com isso. Mas aí o que, que você faz aí, tá vendo? Para você fazer uma pesquisa remunerada, você tem que ganhar 100 pontos, né? Os pontos vai vir para cá, tá? Mas o nosso intuito é a gente fazer aqui o View Ads, você vai fazer o Software Ads, né, que são 3 tipos de ads, você vai aqui ganhar, tá, nesse Software. E esse Software Ads aqui, o primeiro, é aquele normal, ele vai te dar muitos aqui satoshi, tá? Que tem 4 páginas aqui de satoshi para vocês poderem ganhar aqui satoshi, né? É em Bitcoin, ok? Clique no aqui gostei. Aqui você vai ganhar 1 satoshi. Inscreva-se, ó, no canal. Daí, conforme as páginas de 1 a 4, são todos os valores menores, tá? Então você começa da página 1, que são valores maiores, tá? Ó.
Verlux aqui é uma propaganda só 45 segundos. É muito simples de fazer. Eu vou fazer um aqui de cada, né? Para não ficar também muito extenso. Mas lembrando que o meu compromisso aqui não é o tempo, tá? Quem aí se preocupar com o tempo, procure outro vídeo, outro canal. Que o meu compromisso aqui é passar as informações corretamente, né? E passar a melhor conteúdo possível aqui dentro da realidade, dentro das plataformas. Ok? Quem não quiser, então pode aí procurar outro canal que ensine aí em 5 minutos, em 2 minutos, aí alguma coisa que você queira, ok? Mas aqui eu procuro sempre abordar o máximo possível da plataforma para não surgir dúvida, ok? Então, mas sempre assim, as pessoas que estão iniciando, que são o meu foco voltado mais para as pessoas que estão iniciando, sempre tem dúvida, né? Então eu procuro sempre detalhar, né? E caso vocês tenham aí dúvida, vai aí na descrição do vídeo, tem os capítulos aí para você ir direto, para você navegar dentro dos capítulos, ok? Então, pessoal, você só vem aqui para você fazer o Software Rats. Você vem aqui, ó, clica, tá? Vai abrir uma página, tá? Uma outra página com o Ads, que no caso é o anúncio, a propaganda em questão, tá? E aqui, se você voltar aqui, os minutos vão estar contando, tá? Você não pode fechar essa página aqui enquanto os minutos aqui estiver passando, que são 45 segundos, tá? Aqui são 30, aqui são 10, são 20, né? Essa aqui são 10 segundos aqui, ó, são 1.9 satoshi. Aqui são 2.6 satoshi, tá? 1.8 satoshi, são 20 segundos, e assim vai, né? Você pode fazer todas essas páginas aqui, dá com calma. Mas eu tô fazendo essa primeira aqui para ficar melhor aqui, ó. Acabou o tempo, ele já foi direto. Por quê? Ó, aí você pode fechar, né? E aqui você vê outras plataformas aqui que você pode realmente aqui seguir também aqui. Até uma plataforma aqui que você pode aqui vir aqui, né? Que são plataformas aí que você pode também ter oportunidade, são dicas de oportunidade de você ganhar aqui, ó, NFTs, tá? Aqui no caso aqui a Verlux, né? Então tem anúncios, tem propaganda que muitas vezes também vai servir para você, tá? Aí você pode fechar e passar para próxima aqui. Quando você passar para próxima, vai ter um momento aqui, né? Você fazer uma, duas, três, que ele vai pedir um captcha aqui. Eu vou fazer mais um para ver se ele pede um captcha, tá? Vou clicar aqui, né? Vai abrir uma outra janela, pode ver que não é coisas tumultuadas como igual outros que nós conhecemos, que abre um montão de página aí, a gente consegue sair. É muito complicado você fazer false que abre um monte de página, mas enfim, eles ganham para isso, né? Basta você ter um pouco aí de paciência, né? E ter um objetivo aí, qual é? Ganhar os satoshis que eles estão dando. Nesse caso aqui, essa plataforma aqui, ó, PintPay, né? Aqui está começando aqui, ó, vai terminar. Vamos ver se ele vai colocar aqui um não foi novamente. Eu vou fechar aqui e vou mostrar para vocês. Vou fazer outra até ele pedir um captcha. Ó, esse aqui não foi o captcha. Esse não foi o captcha. Não adianta ficar colocando robô porque eles vão te pegar, tá? Se colocar robô aqui, vão te pegar. Não adianta burlar. Essa plataforma aqui é muito segura, tá? Em termos disso aí, né? Então vamos clicar novamente aqui. Vamos ver se ele vai novamente pedir, né? O captcha, né? No que hora aqui que ele peça o captcha, que são 2 segundos, 3 segundos, tá vendo? Já vemos 2 e ele novamente não pediu. Então eu vou fazer aqui, tá? Quando ele pediu o captcha, eu mostro para você. Pronto, pessoal, como vocês podem ver, eu fiz, tá vendo? Eu fiz 1, 2, eu fiz 3 com vocês e fiz esses 2 aqui. Nesse quinto aqui, eu fiz em sexto, né? 1, 2, 3, 4, 5. No 5 que eu fiz, ele já pediu captcha, tá vendo? Então não adianta você criar, botar robô aqui para ele fazer automaticamente. Não adianta, que ele vai pedir o captcha, vai parar aqui, ó, tá? Então ele fez aqui, eu vou fazer aqui o captcha para ele poder me pagar 1.6 satoshi, tá? Eu vou clicar aqui, ó, tá? E aí vamos fazer aqui o captcha, né? No caso aqui, motocicleta, esse motocicleta, motocicleta, esse aqui, acho que esse aqui também, vamos lá, próximo, repetir novamente, né? Ele sempre bota uma confirmação e próximo, pronto, pagou, tá vendo? Então, para você ver aqui, ó, eu precisei fazer 1, 2, 3, 4, 5 e no 6 aqui, ó, tá? Aliás, no 5 aqui, ó, ele pediu o captcha,
Ok? É isso que eu queria avisar para você, mostrar para vocês. Então vamos passar para isso aqui, para o Windows Ads. É a mesma forma, só que em vez de estar contando, né? Esse aqui, ó, ele fica contando, ele abre uma janela e fica contando aqui em cima. E fica contando aqui o segundo aqui, né? Na parte de janela é diferente. Ele vai abrir, tá? Uma outra janela, vai abrir outra página aqui, só que vai aparecer aqui uma barrinha aqui em cima, aqui, ó, passando até finalizar. Eu não sei o porquê que a diferença tanto, mas é assim que funciona. Em vez de estar contando aqui, ó, o segundo aqui, ele conta em cima, na barrinha correndo aqui em cima, tá? Vamos lá, ó. Vou fazer aqui um só, que isso aqui dá para ver um, tá? Para cá, abriu, tá? Abriu aqui a clique a no outra gostei página, né? Aqui do lado. Inscreva-se e no aí canal. Eles vão aqui, ó. A barrinha tá e correndo aqui em sininho. Cima, tá vendo aqui, ó, ó? Ó, a barrinha tá correndo aqui em cima, tá? A quando chegar aqui, aí eles pagam, tá? Eu fiz isso aqui, ó. 60 segundos, vai me pagar 2,7, tá? Pra gente poder ver esse anúncio aqui. Enquanto isso, é bom a gente sempre aproveitar essas oportunidades, porque o que sempre os anúncios dessa plataforma aqui, sempre aparece muita coisa boa pra gente poder aproveitar. Não é só você fazer, tá? Você fazer aqui a falsa aqui, né? Pra poder ganhar o Satoshi, como também vem outras plataformas aqui que você pode aqui também aproveitar, né? Você pode aí também ter outras plataformas que você possa entrar nelas, né? E poder aí ganhar também alguma grana. Nesse caso aqui, né? Então, pessoal, como vocês podem ver, né? Essas plataformas você pode aqui aproveitar e quando terminar aqui, ó, a barrinha, vão pedir o captcha aqui dentro. Não é aqui dentro, como eu mostrei, é aqui dentro, tá próximo da próxima página aqui onde estava passando a barrinha aqui em cima, ok? Então vou criar aqui o captcha e aí ele vai aí realmente me pagar aqui, ó, tá vendo? Pagou a 2,7, que é isso aqui em cima, vai ficar assim, e assim você vai fazendo todos eles também. Tem bastante aqui, tem esses aqui, tá? Depois você vai fazer todos eles também, faça todo dia, faça a rotina, tá? Cria aí, é uma rotina diária para você fazer, não só essas plataformas, outras plataformas, você agrega valores, tá? Você faz essa plataforma com o MPU, pega uma outra plataforma também que é o mesmo nicho, mesmo, né, da mesma forma que você vai ganhar aqui, que é que dá a oportunidade de você ganhar também gratuitamente, tá? E você vai fazendo isso aqui todo dia, daqui a pouco você tem, é um acumulado, né, de moeda, e você pode trocar, né, e depois aí faturar aí, né, ter a sua grana, ok? Então nesse cara aqui eu já mostrei como é o Surfer Ads e o Windows Ads, e aqui o Video Ads, né? Video Ads, você tem, geralmente são poucos vídeos, né, aqui são 1,8, aqui 1,4 satoshi, aqui são 60 segundos, tá? Nesse caso aqui, né, você vai aqui clicar aqui, vamos clicar nesse aqui, deixa eu ver aqui quantos segundos são, 45, 60, e aqui são 30 segundos. Vamos nesse aqui, 30 segundos, que é o menor, né? Depois eu vou nesse aqui para não ficar muito grande. Então, pessoal, só para me mostrar para vocês como é que funciona, tá? Você clica, ele vai abrir aí uma outra página, né? Com esses 30 segundos aqui, você só é clicar aqui, ó. Ele vai começar a contar. Se você tirar o som, ele vai parar, tá? Ele vai parar. Tá? Eu sugiro você tirar o som aqui embaixo, não sei, eu não fiz no teste, se você fizer aqui embaixo, se também ele vai parar, se você tirar o som aqui, né, aqui no teu som normalmente, ele vai parar também. Eu sugiro que você ponha aí, para não dar um problema de direitos autorais aí, alguma coisa, se tiver de som, você coloca o fone de ouvido, né, que não tem problema, você só é... Agora, se você tiver caixinha, alguma coisa aí, se você tiver aí no microfone, alguma coisa, vai dar problema, tá? Você só vai clicar aqui, ó. E ele vai começar, né? Aqui, ó. Se você tirar o som, ele para, tá? Não adianta você tirar o som aqui embaixo, tirar, não. Deixa ele passar, tá? Ou você pode deixar ele rolando aí até os 30 segundos. Então, eu vou deixar ele ficar até os 30 segundos, porque eu quero mostrar para vocês aqui um detalhe, pra você não ter dúvida aqui na parte de vídeo, tá? Clique no gostei. Então, 2 segundos. Inscreva-se, né, no aqui, canal. Ó, fechou. Então, e ative o você sininho. Só é... Não, você não pode fechar aqui o vídeo, tá?
O vídeo ainda tá rolando. Mas você pode vir aqui, ó, e clicar em Vai ser web, né? Você vai aqui visitar, né? O website. Você vai clicar e vai abrir esse website aqui. Então você clica aqui para você poder ganhar, né, o Satoshi, ok? Neste caso aqui, né? Aqui ele vai abrir, né? Cripto Scan BD. É por isso que você tem todos os principalmente o Chrome, né? Ele tem uma proteção, tá? Mas ele pagou aqui um Satoshi, tá vendo? Satoshi. Tem uma proteção aí porque para evitar aí, né, alguns câmeras aí pra dar algum tipo de problema aí, né? Sempre eu tenho aqui, mas caso tiver dando problema, você desativa o seu Adblock, tá? Para não dar esse tipo de problema, ok? Então aqui, pessoal, o que você tem que fazer, né? O que você tem que fazer aqui é simplesmente agora fazer o Faust, né? Fazer a Faust aqui, tá? Agora vamos aqui, pessoal, na Faust, tá? A Faust aqui da CoinPayU, né? E aqui tem uns detalhes aqui, você pode também traduzir, né? Colocar aqui o botão direito do mouse aqui no Chrome, e você pode aí fazer a tradução, tá? Para ficar com melhor entendimento, ok? E aqui você pode ver aqui que vocês têm essas Faust aqui, tem várias Faust, né? Tem a Faust aqui de Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, traço aqui é Dash, tá? Porque foi traduzido. E aqui é Bitcoin Cash, Binance, BIP20, que é o BNB, né? Tron, tá? Aqui tem um BitTorrent, Tether, né? São o TRC20, né? Que é o mesmo dólar, né? Que são moedas fiat, tá? E aqui Cardano e aqui Solana, tá? São moedas muito boas. E aí tem a nossa Shiba aqui, que tá aí, né? Tentando aí se erguer novamente aí. Então, se você tá à procura de ganhar Shiba, né? Tá aqui uma oportunidade, tá? Essa você pode aqui diariamente, né, em 24 horas você pode clamar, tá, de hora em hora. Preste atenção, de hora em hora você pode clamar até 3 Faust aqui. Você escolhe durante o dia, né, a cada 24 horas você pode escolher 3 Faust, tá? Você pode escolher aqui no caso aqui, ó, a Shiba, né? Hoje, por exemplo, você vai escolher a Shiba, então escolher sempre as mesmas, né? Todo dia, mais de 24 horas, aí que você pode mudar, tá? Você pode escolher a Shiba, BitTorrent, pode também escolher aqui, ó, também o Tether, que é o dólar, né? Você vai ganhar aqui, ó, né? 8. Isso aqui você fazer de hora em hora, né? E aqui daqui a pouco você chega aqui e outro você vai ganhar também fazendo indicações. Então você escolhe 3. Dogecoin, né? Shiba e Solana, por exemplo, são 3 Faust que vai fazer durante o dia, de hora em hora. Passou 24 horas, aí você pode trocar aqui Shiba por outro, ou pode Solana por outro, né? Aí você vai virando, mas você pode fazer durante o dia sempre 3 Faust, ok? Então, como é que você tem que fazer? Vamos aqui, ó. Eu vou fazer um Tether, tá? Aqui hoje, vou fazer Tether, vou fazer Shiba e vou fazer BitTorrent aqui, tá? Então eu vou fazer primeiro a Shiba, olha, e outra você pode aqui fazer o swap também, fazer as trocas, né? Dependendo da quantidade que você tenha, você pode ganhar BitTorrent, Tether, e depois trocar por Shiba, ou então trocar a Shiba por outra, qualquer outra moeda aqui que você queira, ok? Então vamos fazer aqui, ó, vamos clamar aqui, né? Ele vai entrar aí, vai entrar na página para você poder clamar. E outra, ele abre só na próxima página, então não abre outra aba, né? Outras aí que você vê aí, eles abrem outra aba aí, e aí fica complicado, né? Fica um montão de aba aberta e vai pesando o seu computador aí, enchendo o seu navegador aí de aba, né? Então você vem aqui, ó, Clay Free Shiba Inu BIP20 Now. Aí você clica aqui, ó. E aí ele vai aí passar aí 9 segundos, tá? Não apresenta tanta propaganda aqui como você vê aqui, é limpo, né? Vai passar um segundo aqui, você pode clicar aqui que não vai abrir outra página igual outros fazem aí, ó. Você vai aqui clicar no captcha, você vai fazer esse captcha aqui, ou então você faz aqui, eu gosto desse daqui porque é rápido, tá? Aqui, ó,
trem. Pronto. Próximo. Vamos repetir, né? Trem. Aqui é trem também, eu acho que é trem também, trem. Pronto. Check. Não foi bicicleta. Vai. Bicicleta. Check. Foi. E agora sim, agora eu vou dar o Klein Out, tá? E vamos ver quanta Shiba a gente ganhou. Veja que a gente ganhou 14 Shiba, pessoal. Em um, de hora em hora, você vai vir aqui e aí, 14 Shiba.83. Então é muito, né? Por hora, ganha aqui 14 Shiba.83 por hora. Clique no gostei. Tá? Agora eu vou fazer outra, né? Inscreva-se no canal. Já como já tá aqui de hora em hora, tá vendo? E ative o sininho. Eu vou voltar, tá? Quando a gente escolhe, tá? Pode ver aqui, ó, já que está aqui, ó, tocando, né? O segundo, depois você tem que voltar aqui e eu vou escolher mais outra aqui. Eu vou escolher aqui o Tron, tá? Não, vou escolher aqui o Dogecoin aqui, o nosso Doge aí, tá? Vou dar um Klein. Vai abrir uma outra página aqui, tá? Agora eu vou aqui, ó, né? Tá um Klein Free Dogecoin Now. Aqui, ó. E aí vai abrir aquela outra página, tá? Muito simples, 8 segundos aqui, pra gente poder aqui, né? Esses 8 segundos é pra abrir essas página aqui, essas propagandas, tá? E aí eu peço click here, ó, click here to see the captcha, ó, tá? Nosso robô. E aí dá um Klein Now. Pronto, já ganhamos aqui essa quantidade de Doge aqui, tá? E aí vai rolar mais uma hora. Vamos agora, a gente pode fazer só mais uma. Eu já fiz duas, né? Falta eu fazer só, escolher mais uma aqui. E aí, de hora em hora, eu vou continuar fazendo, né? O preço da Solana tá esse valor aqui. A gente precisa aqui, vamos fazer aqui no Tron, tá? Vamos fazer o Tron, dar um Klein aqui no Tron. Aí completa, né? As nossas três falsas em 24 horas. Klein Free TRX Now. E aqui, 9 segundos para a gente poder aqui... é resolver o captcha, tá? E aí eles vão aqui, vão passando. E aqui dá um click here. Aqui que here to see the captcha. Aqui, ó. Try now. Pronto. Já faturou aqui esse valor aqui em TRX. E agora, se você vir aqui, tá? Você não pode mais fazer mais nenhuma, tá? Tá vendo? Já fechei meu ciclo aqui. 24 horas só vai fazer, ó, essas aqui. Hoje, né, em 24 horas só vou poder fazer de hora em hora essas que eu escolhi aqui, ó, tá? São três falsos que eu posso escolher de todo dia, né, em 24 horas, ok? E aí eu tenho aqui meu Shiba, tá? E eu posso fazer um swap. Swap é troca, né? Eu posso trocar minha Shiba por outra criptomoeda. Você só cria aqui, ó, aqui no swap, tá? Você tem a tua Shiba, eu tenho 14 aqui, eu posso vir aqui, ó, e trocar minha Shiba por Doge, tá? Eu tenho aqui, ó, mínimo aqui no swap, para você fazer a troca aqui no caso da Shiba é 928, tá? Então, mínimo para você fazer a troca aqui, né? Fazer aí o trade aí no caso, né? Então, é assim que funciona. Aqui você tem o... vamos ver aqui. Litecoin, né? O mínimo sempre vai ser esse, tá? Para você fazer qualquer tipo de troca aqui, né? Você vai ter primeiro 928 Shiba, tá? E aí, voltando aqui, vamos ver aqui que eu fiz, né? Eu fiz aqui a Dogecoin. Vamos ver aqui, vou fazer um swap, né? De Dogecoin, Dogecoin. Você, ó, o mínimo para você fazer Dogecoin é isso aqui, tá? Então eu posso procurar aqui e trocar meus Doge por Shiba, tá? E daí eu vou dar um swap aqui, ó. Tá vendo? Por favor, entre com o valor a ser convertido. Mas de que? De Doge. Clique então, no gostei. Pega aqui esse valor aqui, ó. Inscreva-se no canal. Tá? E ative o sininho. Eu tenho Doge, esse valor aqui,
Não tenho ainda, tá? Vendo meu, tem a quantidade de Doge, eu tenho 931, né? Satoshi de Doge. Então eu preciso chegar a isso aqui para me fazer a troca, ok? E é assim que funciona, pessoal. Então não tem mistério, tá? É, essa aqui é a CoinPayU, uma das melhores falsas aqui que a gente faz. E atualização são essas falsas aqui que eles estão fazendo, que eles incluíram, muito, muito consistente, muito bem limpa, né? Muito bem projetada para que a gente possa aí faturar, né? A criptomoeda aí, tá? Que são de hora em hora, tá? Depois só é voltar aqui e fazer novamente essas três falsas aqui que tá em azulzinho aqui passando os minutos, ok? E aqui tem mais algumas coisas aqui, né? Aqui eu vou ter um stake de Tron, não está ainda, né? Estão ainda fazendo ainda, estão em desenvolvimento, tá? Então esse é o cat, né? Cash and cat, né? E aqui isso é uma parte de afiliado, você possa ganhar, né? Fazendo aí o marketing, né? Você pode aí sair indicando, né? Para as pessoas. Isso aqui você pode também, né? Fazer aí, você pode, vamos traduzir aqui para entender melhor, né? Você pode comprar referidos, tá? O que lhe dará comissões cada vez que eles ganhar ou fizer um gosto com anúncio, né? A compra é vitalícia. Então, se você quiser comprar, né? O preço aqui, ó, você vai comprar 52, média de 7 dias ganho, né? Aqui, ó. Você comprar referido, eu nunca fiz isso porque eu acho assim que é uma coisa que, bom, cada um faz a sua estratégia, né? Mas não procurei criar essa estratégia aqui não, né? E aqui você tem, né, toda a parte aqui do teu perfil. Aqui é onde você muda sua senha. Aqui é tua carteira, né? Aqui são autenticações dos fatores. Você tem que, você pode ver aqui, você põe toda as tuas carteiras, né? Inclusive aqui, ó, eu tenho só minha carteira aqui que eu coloquei de Bitcoin, tá? Você pode atualizar suas carteiras aqui, inclusive a de Shiba, né? Que é, é nova aqui, né? Que é o BIP20, né? É, tá vendo? Essa carteira está em manutenção, tá? Então tem que esperar aí, você tem que vai acumulando, né? E aí vocês vão aí fazendo a sua estratégia de ganho com essa falsa aqui, né? Chamada CoinPayU, para que você possa aí também faturar, né, Satoshi e criptomoedas aí variada, ok, pessoal? Então eu vou deixar o link na descrição do vídeo, vocês clicam aí e façam a sua estratégia, se inscrevam, tá, aí no canal, né, e ativando aquele sininho, né, para quando eu subir um vídeo você ser notificado. Para quem ficou até o final do vídeo, muito obrigado, e eu mais uma vez vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau, tchau. É uma grande oportunidade para que você possa aprender aí, né, como se trabalha em casa. Se você quiser aprender como trabalhar a partir de casa, veja esta oportunidade, o curso Profissão Home Office, e descubra como faturar com simples, prático, passo a passo, sem precisar vender um único produto. Veja o vídeo que vai aparecer aqui no card, né, que vai te ensinar como trabalhar para multinacionais como Google, Facebook, Netflix, e usando apenas seu celular ou seu PC, com internet e algumas horas vagas na semana. Curso Profissão Home Office.